A Dick se prepara para mais uma aventura incrível no espaço sideral. Desta vez, nosso herói vai explorar a órbita da Terra em busca de ameaças ao meio ambiente. Para cumprir esta missão, a Dick terá que utilizar máquinas especiais como... E quem é que vai saber me dizer como os cientistas monitoram o planeta? Já sei, o Mario! Ele trabalha na área de monitoramento por satélite. Alô. E aí, Nelson, como vai? Tudo ótimo. Mas sabe o que é? É que eu tô aqui quebrando a cabeça pra criar mais uma história do Radix, que já é um sucesso lá no fanzine da escola. Só que eu tenho algumas dúvidas. Pode falar. Deixa eu ver se eu posso te ajudar. Eu precisava saber como se faz para vigiar os desmatamentos na superfície da Terra. Bom, na área de monitoramento por satélite, a gente usa uma série de tecnologias para fazer isso, como o sensoriamento remoto, geoprocessamento e tecnologias de informação. Tudo combinado para fazer o monitoramento do nosso ecossistema. Isso serve não apenas para a agricultura, mas também para evitar crimes como o desmatamento. As informações chegam por meio dos nossos satélites no espaço e são processadas por computadores, isto é, traduzidas em imagens e gráficos. E como os satélites são colocados no espaço? Ah, no Brasil isso é feito pelo Centro de Lançamento, localizado em Alcântara, uma cidadezinha histórica no estado do Maranhão. A cidade foi escolhida por ser um dos melhores pontos do planeta para lançar satélites e foguetes para o espaço. Está a apenas 2 graus da linha do Equador. O Centro de Lançamento de Alcântara foi criado no início da década de 80 como parte da chamada Missão Espacial Completa Brasileira e se destina ao lançamento e condução ao espaço de satélites nacionais em foguetes brasileiros. O evento pioneiro do Centro de Lançamento de Alcântara aconteceu em dezembro de 1989, com o lançamento de 15 foguetes SBAT-70 e 2 SBAT-152, para coleta de dados. Desde essa época, o centro é responsável por lançamentos de balões meteorológicos, foguetes de sondagem e satélites, tecnologias essenciais para a realização de ações de monitoramento remoto. Pois é, Nelson. Atualmente temos 3 satélites brasileiros em órbita. 2 deles são satélites de coleta de dados e foram lançados em 1993. O terceiro é de sensoriamento remoto e foi lançado em 1999. E como é que faz para eles ficarem mais de 15 anos girando em torno da Terra? De quanto combustível eles precisam? Tem frentista de satélite por acaso? Na verdade, quem usa combustível é o foguete que lança o satélite no espaço. É assim. O foguete conduz o satélite até o espaço. Depois o satélite se descola e começa a cumprir uma órbita ao redor do planeta, atraído pela massa total da Terra. Mas vamos ver por que isso acontece. O planeta Terra exerce uma força que foi chamada de lei da gravidade. Para que um satélite entre em órbita, é necessário que ele seja lançado com uma força que supere a atração gravitacional que a Terra exerce sobre ele. Se a força for menor que a atração gravitacional, ele cairá. Se a força for grande demais, a nave vai para o espaço. Se desligarmos os motores de um satélite em órbita, como não há atrito nem resistência do ar, ele continuará em velocidade constante girando em torno da Terra, atraído pela massa total do planeta. Na verdade, essa atração é a única força atuando sobre ele, já que o satélite não tem motor. Em muitos sentidos, essa órbita pode ser considerada uma reta. Como assim? Uma reta curva? Vamos pensar numa reta como o caminho mais curto entre 2 pontos e ver como isso acontece na esfera. Para isso, vamos usar uma miniatura do globo terrestre e escolher 2 pontos. Por exemplo, Manaus e Polo Norte. Agora vamos imaginar um elástico que vai de um ponto ao outro. Se a gente esticar esse elástico e depois soltar, ele voltará ao seu menor comprimento, que é a sua posição inicial. Exemplos desse tipo de curva são os meridianos e o Equador. Um satélite percorre sempre curvas desse tipo.
Vamos supor que meu personagem Radix esteja em Manaus e o vilão Capitão Pum esteja em Ruanda, ali bem pertinho da linha do Equador. Se nessas condições, Radix e seu arqui-inimigo puderem lançar um foguete em direção ao norte na mesma hora, na mesma altitude e com a mesma velocidade, o que você acha que vai acontecer? Me diga você, Nelson. O que você acha que vai acontecer? Deixa eu pensar... Como o Radix está em Manaus e vai para o Polo Norte, sua rota é perpendicular ao Equador. A mesma coisa acontece com o Capitão Pum em Ruanda. Então suas rotas serão paralelas. E até onde me ensinaram, duas retas paralelas não se encontram nunca. Isso é verdadeiro no caso do plano, como no seu mapa. Mas na realidade, a Terra é esférica. Foi o matemático grego Euclides, ao criar o livro Os Elementos, que estabeleceu o postulado das paralelas como um axioma. Axioma é uma afirmação que é assumida como verdadeira e então passa a ser utilizada como base para tirarmos novas conclusões através do raciocínio dedutivo. No caso de Euclides, essa afirmação foi escolhida como o quinto e último axioma que ele utilizou para sistematizar praticamente todo o conhecimento existente na Grécia Antiga sobre geometria. Foi assim que nasceu a geometria euclidiana. Foi apenas no século XIX, com os trabalhos de grandes matemáticos como Lobachevsky, Bolyai e Gauss, que a possibilidade de existirem geometrias diferentes da geometria euclidiana foi de fato aceita pelos matemáticos. A geometria esférica, esta que você está acompanhando no vídeo, é um exemplo de não euclidiana, em que esse axioma das retas paralelas não vale. A partir de seu ponto de origem na superfície da Terra, Manaus ou Ruanda, cada foguete subirá em direção ao Polo Norte, descrevendo trajetórias que acompanham as linhas dos meridianos. O resultado é que, se os dois foguetes forem lançados na mesma hora, mesma altitude, com a mesma velocidade, eles vão acabar se chocando no Polo Norte. Mas o Radix vai explodir, o Capitão Pum também. Mas quem vai salvar o mundo agora? O que vai acontecer com a minha história? Puxa, tá na hora do Radix extrapolar a geometria plana e voar para novos planetas do conhecimento. Valeu, Mário. Bom trabalho, viu? E vê se manda depois o novo fanzine do Radix, hein? Pode deixar. Com essas informações, minha nova história vai ficar demais. Então, Radix percebeu que havia cometido um erro em seus cálculos. Pela geometria da esfera, para evitar um choque entre dois foguetes, o seu não poderia ser lançado ao mesmo tempo que o do vilão. Desta maneira, refez seus planos para impedir que o Capitão Pum dominasse o planeta.